Oi, gente. Hoje eu vou ensinar pra vocês um adesivo da fogueira. O famoso stick da fogueira, que é difícil, demora horas. Então, eu acabei de fazer ele, gravei pra vocês verem. Já tá gravado já. Vocês precisam ter 12 amigos adicionados e os 12 sentar na fogueira. E vocês também precisam desse adesivo aqui, ó. Esse aqui, ó. Tá vendo? Senão vocês não ganham. Eu ensinei como desbloquear esse adesivo no vídeo dos adesivos de 2 estrelas. É só vocês darem uma olhada lá. Esses são um dos meus amigos que ajudaram com o stick. Alguns já foram embora. Tá aqui. Então, já tá quase todos os meus amigos sentados. Só o moçoilo lá do lado do docinho que não é um dos meus amigos. E tem uns esperando aqui pra sentar pra eu ganhar um adesivo. Então, vocês precisam ter os 12 adicionados e ter o adesivo do soquinho, aquele que eu ensinei que faz junto com o amigo o gesto do soco. Então, assim que tiver os 12 amigos adicionados, sentados, vocês vão ganhar um adesivo. Eu vou ganhar já já. Eles estão pedindo pra eu trocar enquanto eu tô explicando vocês. Já já eu vou ganhar. Lerdos, coitados. Brincadeira, gente. Amo vocês. Viu? Os 12 amigos sentados. Aí desbloqueou o stick. Aí tô agradecendo a eles, né? Porque é chato ter que ficar esperando, ter que ficar adicionando. Ainda mais só uma conta que é pra explicar, gastar selo. Nossa, eu sei quanto é difícil ficar esperando selo. Porque é muito pedido de amizade, muito pedido pra subir a amizade. Ai, obrigado, pessoal.